Ótima tarde para você ligado na tela da TV Alerj. Chegou o dia, chegou a hora. Semifinal da Série C do Campeonato Carioca. Vale o acesso, vale a vaga na Série B2 e, claro, também uma vaga na grande final. Quem passar nesse confronto de ida e volta estará na grande decisão e terá uma vaga na Série B2. Hoje, na sua tela, você já vê aí os times que compõem uma das semifinais da Série C. Império Serrano e Paduano. Temos dois dos bons ataques da competição, as duas melhores defesas da competição. Muitos elementos para um grande jogo aqui na tela da TV Alerj, valendo uma tão sonhada vaga na próxima divisão. Os times já fazem o seu aquecimento, dois times que durante todo o campeonato figuraram na parte de cima da tabela e agora se enfrentam, lembrando que o Paduano, por ter tido a melhor campanha na fase de classificação, tem a vantagem do empate no saldo de gols. Ou seja, se no jogo de hoje e no jogo da semana que vem, do próximo sábado, o Paduano terminar com o mesmo número de gols que a equipe do Império Serrano, Paduano é quem avança, o Império Serrano precisa fazer mais gols que a equipe de Santo Antônio de Pádua. Seja muito bem-vindo na transmissão aqui da TV Alerj, Conselheiro Galvão é o palco para esse grande jogo. Eu sou o Daniel Kaiser, tenho aqui ao meu lado o Sorato e também virtualmente conosco o Rui Guilherme. Vai estar conosco nessa transmissão para lá de especial aqui na tela da TV Alerj. Como eu disse, dois times que ficaram durante toda a campanha na parte de cima da tabela, fizeram muitos gols, obviamente não tem o melhor ataque que o Belfor Roxo, é o time que tem esse título, né? Time que goleou inúmeras vezes no campeonato, mas são duas grandes defesas. Inclusive, quando se enfrentaram durante a fase de classificação, 0-0, não tivemos gols, o que obviamente, se esse resultado se repetir hoje, é uma boa notícia para a equipe do Paduano, que inclusive, por ter tido justamente a melhor campanha, manda o jogo da volta. Hoje o jogo da ida na casa do Império Serrano, no estádio de Conselheiro Galvão, numa segunda-feira de forte calor aqui no Rio de Janeiro, mas quente mesmo deve ser o jogo em campo que você vai curtir conosco. Sorato, expectativa finalmente chegou à nossa semifinal, a gente veio durante toda essa jornada aguardando esse momento. Semifinal que às vezes pode ser tão eletrizante quanto uma final, porque justamente vale o grande sonho da vaga que pode mudar a situação desses clubes financeiramente falando. Principalmente, por exemplo, o Império Serrano é um clube que está estreando, iniciando a sua trajetória no futebol. O Paduano é um time que teve um forte investimento com a parceria com o Exército. São dois times que querem muito esse acesso e hoje pode ser o primeiro passo para esse sonho. Boa tarde, Sorato. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Rui. Boa tarde você, amigo da TV Alerj que nos acompanha. É verdade, acho que a tão esperada semifinal chegou, né? Como você disse aí na abertura, as equipes que figuraram sempre na parte de cima da tabela, também disse a respeito das duas melhores defesas da competição. Então a gente vai ver como é que esses ataques vão comportar, combater essas defesas eficientes até aqui. E o Paduano, por ter a melhor campanha, tem essa pequena vantagem, que é jogar por dois resultados iguais, ou por empate, né? Por dois empates. E a questão do gramado, eu acho que a gente está vendo ali, está bem um pouco castigado, quente, né? E tudo isso a gente sabe que influencia bastante na partida. Mas é um momento decisivo, né? Para as categorias, divisões de acesso, eu costumo dizer que são, no caso aqui, são dois títulos em jogo, né? Os dois acessam dois títulos praticamente e vamos acompanhar, a gente espera aí que seja uma grande partida. Muito bem. Bom, vamos agora, antes de eu chamar o Rui, da gente dar o nosso boa tarde para o Rui Guilherme, vamos dar o nosso boa tarde para o nosso repórter que está no gramado do estádio Conselheiro Galvão, lutando contra o calor e vai chegando com a gente com as primeiras informações, também já um dos personagens desse jogo. Boa tarde, Rafael Dias! Salve, salve, Kaiser, amigos do estúdio, boa tarde para vocês e para todo mundo que nos acompanha aqui na tela da TV Alerj. Segunda-feira de muito calor, realmente ensolarada, tudo pronto aqui no estádio Conselheiro Galvão para essa semifinal entre Paduano e Império Serrano, duas equipes que tiveram uma campanha bem parecida durante a fase classificatória. Foram 13 vitórias, 2 empates e apenas uma derrota. A diferença entre elas fica por conta do saldo de gols. O Paduano marcou 36 gols e sofreu apenas 4. Já o Império Serrano marcou 34 e sofreu 6 gols, por isso tem a desvantagem desse confronto.
Eu tenho aqui ao meu lado o treinador da equipe do Paduano, Mauro Maia. Tudo bem, Mauro? Como é que administra essa vantagem nesse confronto semifinal, que vale vaga na final e posteriormente aí a vaga para a Série B2? Como é que vocês estão preparados? Como é que você trabalhou a cabeça da equipe para não deixar essa vantagem também atrapalhar vocês, né? Uma boa tarde a todos, é um prazer estar falando com vocês novamente. O nosso intuito realmente é a busca pela classificação, né, para o acesso à Série B2, mas no momento a gente não está levando em consideração ainda essa questão da vantagem. Então nós trabalhamos normalmente, fizemos uma ótima semana de preparação, estou com toda a equipe disponível, né, para a montagem do elenco, né, todo o elenco disponível para a montagem da equipe de jogo. Então a gente procurou trabalhar algumas deficiências, estudar um pouquinho o adversário e traçar uma boa estratégia para o jogo de hoje. Tá certo, Mauro. Bom jogo para vocês. Kaiser, é com você aí no estúdio. Daqui a pouquinho, se eu tiver tempo antes da bola rolar, eu volto aqui com o Marcelo Mariano, técnico do Império Serrano. Com vocês. Show de bola, Rafa. Daqui a pouco você volta então. Mas o Mauro Maia falando esse ponto, né, de ter os jogadores disponíveis é importante, porque dois jogos antes do final da fase de classificação, a gente transmitiu aqui o jogo contra o Belfor Roxo. Foram duas expulsões, né, perdeu dois jogadores. Agora, cumpriram a suspensão no jogo contra o Bela Vista. O Paduano venceu por 1-0 na última rodada da fase de classificação e hoje eles estão de volta. Rui Guilherme, finalmente chegou a nossa tão aguardada semifinal. Boa tarde para você. Boa tarde, Kaiser Sorato, enfim, a todos os telespectadores da TV Alerj. Antes eu quero daqui prestar uma homenagem a um colega, né, um grande amigo que tive, e todos nós tivemos, Sorato conheceu certamente, você conhece também, conheceu, passamento do Sidney Amaral, que foi repórter da Rádio Nacional e foi repórter também da Rádio Jornal do Brasil e era professor universitário, além de mestre de cerimônia. E, infelizmente, ele nos deixou. Daqui mando meu carinho, minhas condolências à família e, claro, minha solidariedade. Bem, falando desse momento triste, vamos então para essa decisão, né? Que é uma decisão, até porque daí sai aquele que vai jogar a final, né, do Campeonato Carioca, da chamada Série C. E eu posso dizer para você que a coincidência dos dois times, né, dos dois clubes, vai inclusive no técnico, MM, né, para A e para B. Mauro Maia, que é o técnico de um lado, e o Marcelo Mariano, técnico do outro lado. Então é MM, né? São os dois treinadores. E a campanha é muito parecida, tanto do Belfor Roxo, como também do Paduano. Paduano, com uma estrutura, conseguiu, através do Exército, e ele conseguiu, as instalações são excelentes do Exército, tanto do Exército, Aeronáutica, da Marinha, das nossas Forças Armadas, e isso ajuda muito, né? Mas o Belfor Roxo também. Então, eu digo, o Império Serrano. O Império Serrano também vem investindo no futebol, não é só na escola de samba. Então, tanto o Império Serrano como o Paduano, que chegaram aí com campanhas muito parecidas, eu acredito que o jogo de hoje vai ser um jogão. Como tivemos ontem o Búzios, né, na vitória de 2-1 sobre o Belfor Roxo, 2-1 para a equipe do Búzios, hoje é uma decisão e, claro, tem que vencer aquele que apresentar o melhor sistema tático, aquele que aproveitar mais o gol, aquele que for mais ao ataque, mas que também saiba se defender, Kaiser. Tá certo, obrigado, Rui Guilherme. Pois é, expectativa de um grande jogo, como eu disse, né, na fase de classificação, 0-0, duas grandes defesas, as defesas prevaleceram e agora a gente vai ver como que os ataques vão tentar. Os times já se conhecem, né? Os times já se encontraram agora uma vez. A gente vai ver como que os ataques vão se comportar, se eles vão ter ali descoberto, talvez um mapa da mina, um caminho para tentar chegar a uma vitória. Você já vê aí a arbitragem entrando em campo, né? O time do Paduano já estava ali naquela última reunião. Então vamos fazer o seguinte, vamos escalar os times. Vamos descobrir como é que vem Paduano e Império Serrano, começando pelo Império Serrano. E você vai ver, olha só, as duas equipes com mudança na posição de centroavante. Marcelo Mariano escalou o time com Léo Flores, o experiente Léo Flores no gol número 1. Caio Ferraz na lateral direita 2. Anderson 3 e Anderson Calado 4. Dois Andersons na dupla de zaga no Império Serrano, também uma pequena mudança aí. E Lucas Feitosa na lateral esquerda com a número 6. Denilson com a 8, Igor Salles, reforço que chegou aí ao longo da competição, 47. E Kevin, o artilheiro da equipe com a número 23. Bruno Luiz vem com a 18, novidade na centroavância. Richardson, homem da bola parada, 7. E o Vinícius, camisa número 11. Esse é o time do técnico Marcelo Mariano. O Vinícius também fez gol recentemente aqui na tela da TV Alerj.
E aí você vendo também o banco da equipe do Império Serrano: Daniel, Luciano, Valnei, Eric, Guilherme, Dieguinho, Baiano, Cipriano, Nunes, Murilo, Thompson, que costumava ser titular hoje no banco. Como eu disse, teve mudança nas duas equipes e Maurício, este é o banco do Império Serrano. Arbitragem, você já viu ela em campo. Wallace de Lima, auxiliado por Lucas Padilha e Márcia Alves. O Leonardo Rosa é o quarto árbitro. Você vê aí o trio de arbitragem para esse jogo em Conselheiro Galvão, no estádio Aniceto Moscoso. Paduano, do técnico Mauro Maia. Como disse o Rui Guilherme, as duplas MMs não são melhores momentos. Apesar que a gente espera que tenha muitos melhores momentos no jogo. Paduano, do técnico Mauro Maia, com Lucas no gol número 12. Bahia 2 é o lateral direito. Yamburim 4 e Renan Rocha 14 são os dois zagueiros. Renan Rocha é um daqueles que foi expulso no jogo contra o Belfor Roxo, volta hoje de suspensão. Mesma coisa para o lateral esquerdo, PV número 3. Leandro Carvalho é o 5. Anderson Calado é o número 8, o artilheiro da equipe com 8 gols. E Wallace vai para o seu terceiro jogo com a equipe do Paduano, número 23. Fernando 7, Douglas 11 e Yuri, camisa número 17. Yuri que inclusive fez um dos gols daquele jogo que a gente citou agora, é o camisa 17, portanto, também algumas novidades, né, ali, porque, olha só, o Dudu, camisa 9, tá no banco, Macena, Eider, Acioli, que também costumava ser titular, o Wallace entrou na vaga dele há 3 jogos, Dudu, Vini, Victor, Léo Tavares, William, Lorenzi, Felipe Macedo, Bilhel e Flávio, este é o banco da equipe do Paduano. Rafael Dias, agora com o Marcelo Mariano. Exatamente, Kaiser, tem aqui ao meu lado o treinador do Império Serrano, Marcelo Mariano. Tudo bom, Marcelo? Boa tarde. Boa tarde. Marcelo, fala pra gente da expectativa um pouquinho desse confronto, dessa semifinal. Vocês têm uma pequena desvantagem, né? Chegaram uma colocação atrás de Paduano, duas equipes muito parecidas. Na 14ª rodada vocês se enfrentaram, o confronto foi 0-0. Sim. Como é que a gente pode esperar a equipe do Império Serrano na partida dessa tarde, Marcelo? Na verdade, a gente está empatado com eles no número de pontos e eles tiveram vantagem no saldo de gols, né? Eu vejo que vai ser o mesmo jogo que foi no turno, né? Um jogo difícil, um jogo trucado, de bastante marcação, aguerrido o tempo inteiro. E a gente vai tentar buscar a vitória, até porque a gente tem essa necessidade. Tá certo, Marcelo. Obrigado. Boa partida pra vocês. Com você, Kaiser. Valeu, Rafa. É isso, né? Equipe do Império Serrano, ainda mais jogando em casa, Sorato. Tem que fazer valer o mando de campo pra conseguir ter essa vantagem e não ter que ir pro desespero no jogo da volta. É verdade, Kaiser, é verdade. Tem, o Paduano joga pelo empate, é preciso o Império realmente ir para cima, tentar se impor, está jogando em casa, né? Ter um mando de campo, e para tentar reverter essa vantagem, né? Então, assim, é um jogo complicado. O Paduano é um time muito organizado, né? Muito organizado mesmo. Vamos ver como é que vai ser essa luta aí do Império para tentar reverter essa vantagem. Pois é, e a gente viu aí o Marcelo Mariano falando que a diferença foi no saldo de gols, e realmente foi, né? Os dois times fizeram 41 pontos, só que a equipe do Paduano fez 36 e sofreu só 4 gols. Com isso teve um saldo de 32. A equipe do Império Serrano fez 34, sofreu 6. Com isso o saldo foi de 28, uma diferença de 4 gols, portanto muito equilíbrio, como a gente vinha falando, Rui Guilherme. E a expectativa hoje é de ver, obviamente, o Império Serrano talvez com mais urgência pelo placar, mas talvez os times também com muita cautela, né? Até porque sabem que tem um jogo de volta onde, se hoje algo de errado acontecer, nem tudo vai estar perdido. Pois é, Kaiser. Esse primeiro jogo, as equipes poderão até se estudar, porque a decisão mesmo vem no jogo de volta, né? Na segunda partida. Mas, dependendo do resultado de hoje, já pode ser aí o que vá se esperar para o segundo jogo, para a segunda partida. O próprio Rafael Dias, nosso repórter, você agora confirmou, a campanha é parecidíssima, 36 a 4 gols do Paduano, marcou 36, sofreu 4. Já a equipe do Império marcou 34, sofreu 6. São números parecidíssimos, 41 pontos ganhos as duas equipes. Então não dá para a gente chegar e apostar, olha, o Paduano vai ter esse favoritismo. Não, não é assim. Eu acho que pelos números apresentados, tanto do Paduano como do Império Serrano, marca um equilíbrio. Então, sendo um jogo equilibrado, eu acho que o placar não tem favoritismo para o jogo de hoje, e o placar está aberto. Muito bem, você se liga com a gente no youtube.com/alergetv,
o caminho para você se ligar com a gente no YouTube e também você se liga com a gente no canal 12 da NET, no 10.2 UHF, na TV aberta no estado do Rio de Janeiro. São os caminhos para você se ligar na TV Alerj e curtir a transmissão de Império Serrano e Paduano. Já já a bola vai rolar, você vem com a gente, é o nosso convidado. Daqui a pouco a gente começa a ler as mensagens aqui no nosso YouTube. Lembrando que ontem tivemos a primeira partida da outra semifinal. O Belfor Roxo encarando o Búzios, o jogo com o mando do Búzios. O Belfor Roxo teve a melhor campanha no geral, tem também a vantagem do empate. Resultado até surpreendente, o Búzios venceu por 2-1. O Búzios venceu por 2-1, largou na frente. Domingo que vem, coloca na sua agenda, no nosso horário clássico, domingo, 3 horas da tarde. O jogo de volta, direto do Nélio Gomes, Belfor Roxo e Búzios. O Belfor Roxo precisando vencer por um placar mínimo, por justamente ter a vantagem do empate, mas precisando vencer para conseguir a sua classificação. Nesse momento, quem está se classificando é o Búzios. Sorato, Belfor Roxo fez a melhor campanha, perdeu o principal do ano, foi a primeira derrota, foi o primeiro jogo que o time não venceu em campo, né? Na semana passada a gente viu esse jogo aqui, e agora, depois de golear o Atlético Carioca no meio de semana, na última rodada, por 7-1, eita, esse resultado aí, mas depois de golear o Atlético Carioca, perde no jogo de ida para o Búzios. É, como a semifinal é um outro campeonato, né? Então, assim, esses jogos decisivos, mata-mata, realmente existe vários ingredientes aí que, às vezes, a melhor campanha não consegue corresponder àquilo que foi o campeonato todo e não consegue, às vezes, passar e se classificar para a final. O Búzios tem um ataque muito forte também, fez bastante gols na competição. Parece ser uma surpresa, mas, como eu disse, semifinal, apaga o que ficou para trás e foca nesses dois jogos aí, que é o que vai interessar agora. E agora teremos um minuto de silêncio, homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19 no Brasil e no mundo. A gente aproveita para estender também essa homenagem ao jornalista Sidney Amaral, citado pelo nosso Rui Guilherme agora há pouco, que infelizmente nos deixou hoje. Começa a primeira semifinal entre Império Serrano e Paduano. Vale vaga na grande decisão, vale vaga na Série B2 do Campeonato Carioca. Você já viu o Império Serrano tendo iniciativa, indo pra cima, né? Precisa de gols. Tentou o domínio lá na frente, não conseguiu o Vinícius. Fica com a bola ainda o Kevin. Kevin que fez um belo gol de falta na partida que a gente transmitiu aqui recentemente contra o Atlético Carioca. É o artilheiro da equipe, inclusive. O Kevin aparece com 5 gols na competição. Tenta vir a equipe do Paduano. Tem o toque de cabeça. Já vai avançando o Yuri. Ele é perigoso. Pede lá na área o Douglas. Yuri deixou o adversário no chão. Carrega essa bola. Já levanta a cabeça. Tem cruzamento. Consegue fazer o corte. A equipe do Império Serrano fica com ela. O Kevin. Já tenta a ligação direta para o campo de ataque. Bola comprida demais. Né? Tem um foguete ali o Vinícius, né? Na parte de trás da chuteira no calcanhar. Como não é o caso, ela ficou tranquila para o goleiro Lucas. Está jogando a equipe do Paduano. O Wallace acabou errando o passe, jogou essa bola para fora. O Wallace que foi contratado recentemente, né? Entrou aí, justamente fez a sua estreia na partida contra o Belfor Roxo. Que é uma partida duríssima, né? Mas fez uma boa estreia e vai mantendo, tem 28 anos, canhoto, né? Passou pelo Friburguense, inclusive, esse ano, no início do ano. Tá, então agora entrando no lugar do Assioli, que também pode jogar na lateral esquerda. Vai tentar recomeçar a equipe do Império Serrano. Esse daí é o Anderson. Acaba errando o passe, manda a bola direto para a linha lateral, tem arremesso manual para o Paduano. Aí o Mauro Maia, ele que também é capitão do Exército. Como a gente fala, né? O time do Paduano, parceria com o Exército. Muitos desses jogadores, inclusive alguns, maioria deles, né, treina com o time do Exército, né, o time brasileiro do Exército. O time treina lá na URCA. E alguns, inclusive, disputaram recentemente os Jogos Mundiais Militares na China, em 2019. Vou citar, por exemplo, o Renan Rocha, né, o zagueiro da equipe do Paduano. Foi o que esteve lá na China em 2019. Tem lateral a equipe do Paduano. Jogado pelo Bahia. Toda evolução, Yuri acabou errando. Recuperação do Império. Vem trazendo por dentro. Acionando o Kevin.
recebe, encara a marcação, tenta fazer o giro, a marcação dobra para cima dele. Você vê como o Paduano não dá respiro. A bola acaba sendo tocada para a linha lateral, tem lateral mais uma vez a equipe do Império Serrano. Você viu ali no detalhe o Richardson. Bola ajeitada, tenta chegar nela o Richardson, não consegue, chuta para longe a equipe do Paduano. Toca no braço do Douglas, pegou no braço, o árbitro estava atento e pegou a falta. Falta que favorece a equipe do Império Serrano lá na meiuca do gramado. Olha só, você vê aquela bola aqui, que ele estava com o braço aberto. Esse braço ajuda a fazer o domínio, se provavelmente aquele braço não está esticado, a bola escapa. Vai para a cobrança aí o Anderson. Joga essa bola lá no meio da área, acaba passando por todo mundo. Fica tranquilo para o Lucas. São os primeiros movimentos, 3 minutos, você é o nosso convidado em youtube.com/lerdtv para participar. Ó, a galera tá com a gente aqui, hein? O Guilherme Soares, vamos Império, é a tropa do Valnei. Valnei tá no banco, mas costuma entrar sempre no segundo tempo. Emerson Santos, bora Império, o pessoal da Paduano TV tá com a gente aqui também. Isabela Costa, dá-lhe Império. Galera participando conosco aqui no YouTube da TV Alerj. Olha aí, ó, a falta em cima do Richardson. Derrubado o jogador da equipe do Império Serrano. Nesses primeiros movimentos ainda, 4 minutos de jogo, primeiro tempo. Vai cobrar a falta o Anderson. Se prepara, já autorizado pelo árbitro, vai jogar lá no meio daquela confusão ali na frente. Mas de novo botou mostarda demais nessa bola, acabou ficando forte demais. E o Lucão conseguiu segurar. Já tenta acionar o contra-ataque com o Wallace. Manda a bola pelo alto pro Douglas. Assustando os quero-queros, inclusive. Vem trazendo o Douglas, encara a marcação. Pede aqui atrás o Anderson, ele recebe. Abre do outro lado, Bahia. Já olha pra área. Tem cruzamento perigoso. A bola passa por todo mundo e vai embora. Vinha fechando ali na segunda trave. O Fernando não conseguiu encontrar a bola. Ela se perdeu pela linha de fundo. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Educação. Se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. O Anderson Domingues, né? Que é o Anderson, ele é o artilheiro da equipe do Paduano, com 8 gols marcados. É o terceiro artilheiro da competição, né? Só atrás da dupla do Belfor Roxo, da dupla dinâmica Alan e Hudson. Aí o Wallace brigando pela bola. Fecha ali com ele o Richardson. Conseguiu abrir lá do outro lado, ela chega no camisa número 3, o PV. Tentou botar essa bola lá na frente, acabou ficando tranquila para o Léo Flores. Léo Flores sabe o que é ser campeão da Série C, foi campeão em 2019 com o Séries, é atual campeão, né? Em 2020 não tivemos a disputa da competição por conta da pandemia da Covid-19. 42 anos. Bola dominada pela equipe do Paduano. Tentando ter iniciativa nesse início de jogo, mesmo com a vantagem do empate. Aí o Douglas olha para a área, tem o Yuri por lá. A bola vem um pouco mais atrás, tenta o domínio por aqui o Anderson. Passa pedindo o Bahia, Anderson segura, joga de novo na área. Consegue fazer o corte a equipe do Império. Ela vai cair lá atrás com o Renan Rocha. Manda a bola pelo alto, se perde ali um pouquinho o Wallace, né? Não conseguiu encontrar a bola. Tem uma trombada e tem a falta. Trombada ali do Bruno Luiz, falta marcada. Falta que favorece a equipe do Paduano. Você vê a falta cometida em cima do Leandro Carvalho, aquele mesmo que jogou na base do Botafogo, né, entre 2000, jogou no profissional, inclusive, entre 2003 e 2006. Jogador de 37 anos, 14º time de Leandro Carvalho que está aí no chão sendo atendido. Você chegou a jogar contra o Leandro Carvalho, Sorato? Não. Provavelmente sim, cara. Provavelmente, que eu também joguei até 40 anos de idade. É. E naquela época ali também teve uma passagem pelo Fluminense, né? Então, teve aquele confronto. Enquanto isso, veio o time do Paduano. Teve ali uma queda, o juiz mandou o jogo seguir. Bola lançada, forte demais. Vai ficando tranquila lá pro PV. 7 minutos do primeiro tempo. Esse daí é Renan Rocha. Errado, RD! Errado, RD! Bahia chega para dar o combate, o Kevin toma na boa. Ela fica com o Vinícius, ele vem carregando, clareou, pode até bater, preferiu deixar de lado, devolução pro Vinícius, fez o pivô, rolou Bruno Luiz, deixou de lado, vem o chute para fora. Tentativa do Caio Ferraz.
Ele agradece, né? O lateral tava lá apoiando dentro da área, olha só. O Vinícius vem passando, o Bruno Luiz pede a bola, fica em posição de impedimento, ele deixa pro Caio. A devolução pro Vinícius, cercado por três. E aí o Bruno Luiz já em posição legal. Na verdade foi o Richardson, né, quem chegou ali para finalizar essa. Mas a bola acabou subindo demais e foi embora pela linha de fundo. Você vê que ele pega meio mal ali na bola, né, Sorata? Ela acaba subindo e foi embora. A bola quicando bastante, justamente quando ela levantou, ele pegou bem por baixo dela. Chutou mal. Galera aqui ligado com a gente, o João Vitor Mendonça, futebol é na TV Alert. Boa, João Vitor, ligado com a gente. Galera curtindo a nossa transmissão. Aí a briga pela bola, tem falta pro Paduano. Também, olha só, tem uma galera com a gente, galera bombando na semifinal aqui a nossa transmissão. O Wagner Vieira, vamos Império. Leonardo Berman César, boa Império Serrano. Galera ligada com a gente também, o Paulo Lucas, o Eric França. Galera do Império tá em peso, cadê a galera do Paduano aqui com a gente também? Chama todo mundo e deixa o seu like, hein? Enche de like aí a nossa transmissão, senta o dedo nesse like. Wallace, cercado por dois. Chegou ali o Igor Salles para ajudar no desarme e conseguiu. Vai tentar sair jogando a equipe do Império Serrano. Agora tem um erro de passe ali do Richardson. Recuperação de bola do Paduano. Já vem em velocidade. Wallace preso ali na marcação. Os dois times marcam muito bem, né? Rui Guilherme, a gente vê isso. Não é à toa que os dois têm uma boa defesa. Agora a gente vê uma falta aí do Vinícius. Mas não é à toa que são as duas melhores defesas da competição. Sim, com certeza, Kaiser. Eles marcam bem. E tanto o Paduano como o Império Serrano agora teve um cartão amarelo, né? Vinícius. Como o Paduano, eles também atacam. E sabem atacar. Dois cartões amarelos ali, dois jogadores da equipe do Império Serrano, né? Um pro Vinícius, né, camisa número 11, e o outro não consegui identificar quem foi. Mas foram dois cartões amarelos. Parece que foi o 18, o Bruno Luiz, que também recebeu esse cartão. A gente tenta confirmar já já. São duas equipes que tanto agridem, como também sabem se defender. Um jogo equilibrado. Você vê aí, né, o Vinícius segue reclamando com a arbitragem. 9 minutinhos de jogo, temos o primeiro cartão amarelo do jogo. Daqui a pouco a gente tenta confirmar também se teve um segundo cartão amarelo. De qualquer forma, aí a gente vê já a preocupação do Léo Flores. É de bem longe essa bola, mas olha como toma distância o PV. Pra encher o pé, pra soltar aquela bomba de canhota. Já autoriza o Wallace de Lima, o árbitro. Vem o PV, soltou a bomba, Léo Flores espalmou pro lado. Que bola perigosa, hein? Não, a bola foi bem nele, mas ele espalma de um jeito estranho, né, Sorato? Olha só. E acaba cedendo escanteio. Rapaz, estranho mesmo. O PV pegou muito bem na bola, mas... Botou um efeito, né? Ele estava consciente. Um goleiro experiente, sabe o que faz. Vai ter a chance agora no escanteio a equipe do Paduano. Vai jogar essa bola lá no meio da confusão. Ela vem viajando, vem fechada na segunda trave! Toque de cabeça para fora do Yuri. Ele apareceu bem ali na segunda trave. Acabou cabeceando pela linha de fundo, você revê, olha só, a bola vem fechadinha, o Léo Flores vem acompanhando e o Yuri acaba errando a cabeçada e manda pela linha de fundo. Jogo bom nesse começo de jogo, é semifinal. Jogo de volta vai ser no próximo sábado. Lembrando que a equipe do Paduano tem a vantagem do empate, agora tem jogador do Império Serrano caído lá na área. E o clima, além... do ambiente estar quente, né, por conta da temperatura de hoje, Rafael Dias, pelo que a gente pega aqui do som ambiente, na beira do gramado também tá quente, hein? Tá quente sim, Kaiser. Os dois bancos de reserva gritando muito, jogo muito truncado, né, bastante pegado, o árbitro tentando deixar, de certa forma, o jogo seguir, mas ninguém tira o pé de nenhuma dividida. Um fator também que contribui para isso, a gente pode perceber aqui, é o fato do gramado muito seco, né? Então a bola muito viva em todas as disputas, você percebe que a bola ali bem, bastante viva, está dificultando também aí o trabalho dos atletas. A gente viu nesse lance ali, Sorato, desarme do Igor Salles, me pareceu ser na bola, né? Não, com certeza foi na bola e foi o Yuri, né, que acabou caindo. Ele mesmo. E atingiu o zagueiro. Mas a gente vê com 12 minutos de jogo, um bom jogo, já com lance perigoso por ambos os ataques, né? O chute do Richard, ele aqui não pegou bem na bola, agora na batida de escanteio aí o Yuri cabeceou para fora também. As duas equipes optando por fazer essa marcação alta, justamente até para aproveitar isso que
que o Rafael Dias falou sobre a condição do gramado, fazer essa pressão já lá na alta para que tente dificultar as defesas para saírem jogando, e isso estão surtindo efeito, né? Um bom jogo, já um início de jogo muito bom mesmo. Aí o Léo Flores recolocando a bola em jogo. Tenta dominar lá o Bruno Luiz. Tem um toque de cabeça, ela vai ficando tranquila pro Lucão lá do outro lado. Isso não é aquele. Lucão, no chão. Abraço, Luiz Roberto de Múcio, sou muito fã. Tentativa do chute, a bola sai pela linha lateral. Arremesso manual para a equipe do Império Serrano. Já cobrado. Tem toque de cabeça para o meio, tem toque de cabeça errada. Ela vai ficando na boa ali para o Fernando. Wallace já tenta a ligação direta com o campo de ataque. Teve uma proteção. E aí o Douglas acabou atropelando, né, o zagueiro que estava ali na cobertura. Fazia bem essa proteção. Com isso a falta de ataque marcada. Olha só, você vê que ele faz aquela puxada, né? Acaba derrubando o adversário e o jogo parado. Na semana que vem você vai ver aqui na TV Alerje Belfor Roxo e Búzios. Domingo, jogo da volta. Na ida, 2-1 para o Búzios. Belfor Roxo, o melhor time da competição. Búzios se classificou em quarto. O duelo do primeiro contra o quarto. Belfor Roxo com a vantagem do empate. Búzios na frente. Vai ser emoção até o fim, hein? Domingo que vem, 3 horas da tarde, aqui na tela da TV Alerje. Como diz sempre as nossas chamadas, nosso time vai estar em campo. Domingão, 3 horas da tarde. Eita, rapaz, se atrapalhou o zagueirão. Vai tentando passar o Yuri, mas não conseguiu. A bola ficou com o goleiro. O Anderson ali deu uma furada perigosíssima, hein? Briga pela bola ainda o Fernando. Consegue fazer o domínio. Pressionado pela marcação. Acabou perdendo a bola. Recuperação da equipe do Império. Tenta partir com o Richardson. Bota essa bola na frente, vai tentar ganhar na corrida. Ganhou, vem o Richardson, conseguiu o cruzamento. Acabou ficando forte demais. Cruzamento difícil esse lá, né? Pressionado pela marcação. Mesmo assim, vem buscar a bola aqui o Vinícius. Encara a marcação, dá uma pedalada. Marcação dobra pra cima dele. Deixou pro Lucas Feitosa. Rolou um pouquinho mais atrás. Já tem o passe lá na frente de novo do Denilson. Tentativa do domínio, aí teve falta. Com isso, o jogo parado. 15 minutinhos, primeiro tempo de jogo. A galera segue bombando aqui o nosso YouTube. O YouTube da TV Alerje. Olha só, o Davi Borba dizendo que hoje é o Feitosa Day. Lateral esquerdo da equipe do Império Serrano. Miguel Madureira estava querendo ver o zagueiro Nunes no time do Império. Camisa 14 está no banco. No momento que a gente vai revendo, olha só, a disputa de bola anterior, né, no ataque da equipe do Império Serrano. Também aqui o Leonardo Berman Sérgio dizendo que a gente vai narrar o gol do Valnei hoje. A Mayara Regina, galera aqui torcendo pro Império, a torcida do Império em peso com a gente. TV Alerje na Série C com você pela TV. Cultura e Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Sai jogando a equipe do Império Serrano. Caio Ferraz tentou encontrar o Richardson, acabou sendo cortado pelo Wallace. E aí já vem contra-ataque, olha só. Vem tentando trazer na velocidade a equipe do Belfor Roxo, a equipe do Paduano. Yuri não consegue fazer o domínio. Depois tenta o toque por baixo, a disputa de bola ali, tá valendo tudo isso aí, até que o juiz tem que decidir dar a bola pra alguém, né? E aí dá pro Império Serrano, pra desespero do Yuri. Aí jogou a bola lá pra trás. E aí vai levar uma bronquinha aí do Wallace de Lima, o árbitro da partida, e reclamação também do Mauro Maia, bebendo bastante água porque o calor é intenso em Madureira. Saudades, Sorato, saudades do meu inverno, hein? Esse inverno fake aí, eu vou te falar uma coisa. Lateral para a equipe do Império Serrano. Inverno no Rio de Janeiro com 30 graus. Porra, Guilherme, é brincadeira, quem chamou o verão pro inverno, hein? Olha, o Daniel Kaiser, eu fico às vezes, como diria aquele narrador antigo, estupefato, como o carioca gosta de usar cachecol, bota, pullover. Não tá acostumado, pô. É, meu querido, faz uns 20 graus e eles começam, ai, que frio, que frio. E esse calor, meu amigo? Que falar, hein?
preço que tá a conta de luz só com folha de bananeira. É isso. Não, tem outra coisa, né? Do calor, do frio a gente se protege, né? Do calor na rua não tem como. Tem jeito. Que digo o Rafael Dias? Tá na sombrinha e tal, mas que o digo o Rafael Dias lá em Madureira, sentindo o calor do Rio de Janeiro no inverno, né? Kaiser, o calor tá pegando, mas o fato aqui agora curioso é que na minha outra intervenção, uma abelha me picou, rapaz. Quando eu tava falando com você sobre aqui a qualidade do gramado, uma abelha picou a minha mão, mas o pessoal aqui da equipe médica do Paduano já tirou o ferrão da abelha e me deu o anti-inflamatório. Tá tudo ok aqui com o repórter de campo. Rapaz, que situação, hein? Tem coisas que são bastidores, que tem coisas que só acontecem na TV Alerj. Ossos do ofício. É, faz parte, né? Isso é jornalismo, né? Independente. Você viu que a abelha, enquanto a abelha estava picando, a gente nem percebeu. Seguiu com a sua reportagem de maneira exemplar, grande Rafael Dias. Dizem que faz bem pro reumatismo, quem tem, né, o Kaiser? Pois é. Enquanto isso, vem tentando trazer a equipe do Império Serrano. Tentativa ali do Kevin, acabou perdendo a bola. Recuperação da equipe do Paduano. Leandro Carvalho, deixou atrás. Renan Rocha. Esse daí, recebendo a bola, é o Bahia. Já deixou um pouquinho mais atrás de novo. A bola sai pela linha lateral, uma pequena indefinição do árbitro. E a gente vê o desespero do Mauro Maia, né? Foi ele que tocou na bola. O árbitro deu mais uma vez o lateral para a equipe do Império Serrano. Lateral cobrado, bola vai viajando por Madureira. Renan Rocha faz a proteção, Vinícius tenta tomar a bola dele. Chega para ajudar ali o Bahia. Tem chute para longe, afasta o perigo. Ninguém da equipe do Paduano lá. Só que aí o Anderson acabou se atrapalhando um pouquinho ali no domínio. Anderson Domingues abriu para o Bahia. O domínio não foi legal. Só que aí depois chegou com força excessiva o Denilson. Cometeu a falta. Aparentemente vai ficar só na resenha. Apesar da reclamação, né? Da equipe do Paduano. Fica no chão o Bahia, olha só. Anderson Domingues calçando o adversário. O árbitro optou por administrar neste momento a partida. Lance perigoso, hein? Se pega de jeito ali, justo, né? Um lance bem ajustado ali. O Leonardo Berman César aqui no YouTube falou: cartão vermelho para abelha. O juiz ficou sabendo disso aí, Rafael Dias? Não, ficou não. Foi só aqui mesmo. Vem a cobrança de falta, mais uma vez PV na bola. Bate baixo, tem um desvio ali na primeira trave, tentativa de bicicleta, ela fica viva, Yuri briga pela bola. Anderson Domingues metendo a bike, rapaz. Tá achando que o cara é artilheiro do time, tem 8 gols. Tentou uma bicicleta, acabou não saindo com aquela força, mas olha só que bonito, né? É que ele não pega em cheio no pé, dá quase uma canelada na bola, né, Sorato? Não, e ele tava totalmente livre, sem nenhum marcador perto dele. Pô, falha da defesa do Império agora, hein? Tem lateral a equipe do Paduano. O Império Serrano que tem a segunda melhor defesa, empatado com o Independente, né? O Independente também sofreu 6 gols na competição, assim como o Império. Opa! O juiz manda seguir. Vai ter discussão, vai ter reclamação, mas o jogo segue. Daqui a pouco a gente vai rever esse lance. Enquanto isso, a bola já é do Paduano. Levantada na área, forte demais. Ela vai pela linha de fundo em tiro de meta. 21 minutos do primeiro tempo, vamos ver, olha só. Marcação ali do Anderson. E aí? Eu achei pênalti. Com o braço esquerdo ele segura, não deixa girar e faz a carga. E aí, Rui Guilherme, concorda com o Sorato? Com certeza, é isso aí. Falta, não tenho o que reclamar. Na opinião dos nossos comentaristas, pênalti não marcado para o Paduano. Vamos ver se daqui a pouco a gente tem aí também. Não sei se o nosso Djalma Beltrame está acompanhando. De qualquer forma, temos agora um tempo técnico no gramado, no estádio Aniceto Moscoso, por conta do forte calor. No momento que eu estou vendo aqui no nosso grupo da TV Alerj, a foto que Rafael Dias me mandou com a picada da abelha. Que momento. Que momento. Bora, relaxa também. Isso aí. Vamos ouvir aí, então. Vamos ver se a gente consegue ouvir o Mauro Maia. Moçada, ei, respira bem. Ei, ei.
respira bem, tá? Tô mal, jovem. O jogo tá bom, o jogo tá equilibrado. Cortar pra tudo. Ei, cuidado com a camisa 7, ele faz a flutuação lá. Não precisa quebrar a linha você, mas conversa com alguém pra descer pra... Ele tá ficando quase que sobrando mesmo. Ele não desce pra marcar. Isso. Ele sobra lá, tem que só ter atenção quando a gente for, tá posicionado pra marcar. Olha só, atividade que ele sai... Sem a bola. Atividade que ele sai do lado e vem pro meio. Hein, PV? Quando ele tombar, quando ele sai do lado e ele vier pro meio, tu fala que ou você... Ele é um bom finalizador de média. Ou você vem um pouquinho pra dentro, ou então tu chama... Tá, então, Mauro Maia, vamos tentar também deslocar nossa equipe ali pro Marcelo Mariano, ver se a gente consegue ouvir um pouquinho, vamos lá. Foi pra vocês, nós não treinamos escanteio lá se a gente baixasse, a gente baixava todo mundo. Presta atenção em mim, nós não treinamos baixar todo mundo, não tem a sobra. Eu não posso tomar o gol, abaixa todo mundo e sai, porra. Aí nego fica gritando, Denilson, marca o cara do Léo, marca o cara do Léo. Não é você, não é você. Aí tá difícil, aí eu vou perder o tempo de falar. Olha aqui, ó, presta atenção. O meio, o cara tá flutuando toda hora no meio. Tem que encaixar mais, ele tá saindo. O Anderson tá na cobertura, sai com ele. Não deixa ele receber sozinho. Teve uma bola que você deu a distância, vai porque o Anderson já tá na sobra. Não tem problema de você ir. Vamos pegar esse homem do meio. A gente tá com a posse, tem 3, 4 nossos, você tá indo pra cima. Aí a gente perde, o homem que você tem que marcar tá no meio. Entendeu? Não pode isso. Nós estamos muito lento com a bola. Muito lento com a bola. Paciência não é ser lerdo, ok? Encaixa a marcação. Muito bem, tá então o Marcelo Mariano, também a gente ouviu o Mauro Maia. Sorato, o que você conseguiu extrair aí do que os treinadores conversaram com seus jogadores? É, o Mauro Maia é preocupado com a movimentação do Richardson, quando ele sai da ponta para o meio, que consegue ficar entre as linhas lá, para não deixar essa bola chegar nele. E o Marcelo Mariano, como ele está fazendo uma marcação alta, principalmente os 3 atacantes demoram para recompor. Então o time fica espaçado, aí que está que o Paduano consegue... dominar melhor essa bola no setor de meio campo e acionar os atacantes. Então ele está pedindo para o time baixar um pouco a linha, voltar um pouco mais para não dar esse espaço para os jogadores de meio do Paduano. Só aqui na TV Alert você tem os comentários do Sorato, de Rui Guilherme, toda a nossa equipe. Informações do gramado com o Rafael Dias, transmissão especial para você na tela da TV Alert. Bola com o Kevin, tenta se livrar da marcação, foi para o chão. O juiz marca apenas o tiro de meta para a equipe do Paduano. Fica no chão aí sentindo o Kevin, olha só. Vamos rever a entrada? Acertou, né? O Renan Rocha acaba acertando ali o Kevin. E aí por isso ele fica sentindo. Metade desse primeiro tempo, 22 minutos e meio. Kevin que fez um golaço de falta, né, contra o Atlético Carioca. O 5º gol dele na competição. É um bom batedor, apesar de que normalmente o homem da bola parada era o Richardson. Se não me engano, o Richardson já tinha saído de campo naquela hora. Mas pegou muito bem o Kevin. O Jerry Miranda aqui no nosso YouTube tá empolgadíssimo, Sorato. Império Serrano rumo a Libertadores 2028. Ai, ai. Daqui a pouco a gente recebeu aqui a palavra do Djalma Beltrame sobre aquele lance de pênalti. Daqui a pouco eu dou uma olhada pra vocês. Deixa eu ver antes essa subida aí do Fernando. Vem carregando a bola, chuta em cima da marcação. É escanteio. Escanteio que favorece a equipe do Paduano. Cada um funcionário aí, porra! Vem a cobrança de escanteio, você vendo aí, olha só, o posicionamento na pequena área dos defensores do Império Serrano. Fica um jogador do Paduano por ali. Os outros lá na altura da marca do pênalti. E você vê o grito, né? O Anderson tá sobrando. Né? Pra não ter nenhum zagueiro marcando ninguém. Vem a cobrança do escanteio, a bola vem fechada. Léo Flores conseguiu afastar essa bola. Depois tem um toque de cabeça, a bola sai pela linha lateral. Djalma Beltrame. O atacante sente a carga por trás e faz o giro. E o defensor não tem o cuidado devido e continua com a carga. No campo, fica na interpretação do árbitro, que tem dado fluidez ao jogo e não tem marcado qualquer contato. Normalmente, veríamos um pênalti marcado. O importante é ele manter o critério que iniciou até o final. Tá aí a palavra, então, do Djalma Beltrame, que também trabalha como analista de arbitragem, né, na federação. Aí a tentativa do Douglas de fazer o domínio. A bola vai ficando com o Wallace. Tenta fazer o domínio, a bola sai pela linha lateral. O assistente está dando lateral para a equipe. Ele tinha dado ali no primeiro momento para o Paduano. O juiz chamou a responsabilidade para si e deu para o Império Serrano. Diminui!
Tentativa do Império Serrano. Agora o juiz está parando o jogo. Enfim, está marcando aparentemente ali uma outra infração. Um novo arremesso manual, é isso? É isso, novo arremesso manual. Lateral já cobrado pelo Caio Ferraz. Tentativa do Richardson. Entrega no meio. Passe do Igor Salles, acabou saindo errado. Mesmo assim, briga pela bola, Império Serrano fica com ela. Vem o chute do Kevin. Mandou direto pela linha de fundo. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Rui Guilherme, 25 minutos primeiro tempo. Por enquanto, segue 0-0. Pois é, jogo bem disputado, com um pouco superior à equipe do Paduano. Está agredindo mais, tendo mais chances de gol. Mas o Império Serrano, a gente pode dizer o seguinte, ele pode surpreender. Porque os jogadores também têm qualidade. Aquilo que eu disse antes, inclusive, da bola rolar. Para mim, seria, como está sendo até o momento, um jogo equilibrado. E vai se repetindo, por enquanto, o placar da fase de classificação, né? 0-0. O Paduano quer mudar essa história, vem para cima, carregando a bola com o Wallace. Segura, tentou rolar, vem o Anderson calado para fazer o corte. É o primeiro tempo de jogo ainda, lembrando que são 4 tempos. 2 hoje, 2 no próximo sábado, para decidir essa parada. Tem a vantagem do empate a equipe do Paduano. Teve a melhor campanha, né? Pelo saldo de gols, a melhor campanha da equipe do Paduano. Calma, vem trazendo a equipe do Paduano. Teve um toquinho atrás, Yuri tenta fazer o domínio. Tinha o Douglas ali na briga também. Ela vai ficando com o Renan Rocha. Já tenta a ligação direta, acionando o PV. De cabeça ele já ajeita, Yuri. Olha pra dentro, tem o Wallace passando. Prefiro voltar com o Renan Rocha. Você vê, né, o Império Serrano dá mais tranquilidade, né, pra equipe do Paduano trabalhar essa bola lá atrás. Só que fecha o espaço, marca todo mundo ali atrás da linha da bola e acaba conseguindo fazer o desarme no campo de defesa. Igor Salles deixa de lado. Tenta fazer uma pressão um pouco maior ali a equipe do Paduano nessa saída de bola. E acaba forçando um chute errado da equipe do Império Serrano. PV. Manda lá pra frente. Faz o corte o Anderson calado. Manda direto pra linha lateral. Tem arremesso manual a equipe do Paduano. Estádio Aniceto Moscoso, né, em Conselheiro Galvão, a casa do Madureira. Madureira, time da primeira divisão, né, do Campeonato Carioca, que disputa também a 4ª divisão do Campeonato Brasileiro. A bola vai saindo, sai pela linha lateral. Aí mesmo manual já cobrado. Bruno Luiz deixou de lado. Deixou, veio carregando essa bola o Igor Salles. Acabou errando o passe, Leandro Carvalho. Bem posicionado, fez o corte. Tenta vir agora na velocidade a equipe do Paduano. Marca Anderson calado. Pedala Yuri, leva pro fundo. Cruzamento, vem o toque do Douglas pra fora. Tem escanteio a equipe do Paduano. O Douglas leva as mãos à cabeça. Boa jogada do Yuri, ganha do Anderson calado. Eu acho que não foi nem o Douglas que toca nessa bola, né? Chega ali o Léo Flores junto com o Anderson. O Anderson corta estranho e manda pra linha de fundo. O Léo Flores se assusta, ele reclama, né? Porque ele acha que quem bateu nessa bola foi o Douglas. Ele não viu que foi o próprio zagueiro que cortou ali de forma estranha, né, Sorato? Quase gol contra. Excelente jogada feita pelo Fernando, né? Pela esquerda lá. Levou vantagem, cruzou bem, quase gol contra. Vamos lá. Vem bola levantada, na primeira trave, tentativa do toque de cabeça. Deixa sair o Douglas, acabou ficando ali com o companheiro que cobrou o escanteio. Só que aí agora levantou mal na área, mandou direto para a linha de fundo. Eu citei o Madureira na Série D, né? Madureira que ontem perdeu a chance de entrar na zona de classificação, né? Perdeu pro Boa Vista, para outra equipe do Rio de Janeiro, por 2-1. Boa Vista, na verdade o Madureira estava na zona de classificação e saiu com essa derrota pro Boa Vista. O Boa Vista ultrapassou o Madureira e com isso está ali na zona de classificação. O Bangu um pouco mais abaixo, só que está com 13 pontos. Está só 2 pontos do Boa Vista. Bem embolado esse grupo, que é o grupo 7. O grupo onde estão os times do Rio de Janeiro, o Madureira, o Boa Vista e o Bangu. Diminui! Diminui!
lateral aí a equipe do Império Serrano. Lateral cobrado. Time que é liderado pela Portuguesa. Portuguesa de São Paulo, né? Uma luzinha. Vai tentando avançar aí a equipe do Paduano. Carregando essa bola ali o Yuri. O Douglas pedia no meio da área. O Yuri tentou carregar. De qualquer forma, ganhou o escanteio. 30 minutos, primeiro tempo de jogo. 0 para o Império Serrano, 0 para o Paduano. Semifinal. Vale vaga na Série B2. Série B2 começa no final de setembro, dia 26. 3 semanas após o término da Série C. Você vê aí, olha só, a preocupação do Léo Flores. Ouvindo também as orientações dos técnicos. Vem bola cruzada. Tentativa do corte. Vai brigar por ela o Fernando. Conseguiu ajeitar. Só que com falta, segundo a arbitragem. Jogo parado não vale. Falta marcada. A Série B2, que inclusive já tem a sua tabela definida, né? Os times que vão subir da Série C já sabem quem vão enfrentar. O campeão, na primeira rodada, né, a gente lembra, o campeão e o vice-campeão sobem, o campeão enfrenta o Casimiro de Abreu fora de casa, enquanto o vice-campeão enfrenta o Campos, também fora de casa. E aí fazem sua estreia em casa no dia 30 de setembro, o campeão contra o Magiense e o vice-campeão contra o Bom Sucesso. Com a bola o Fernando. A bola ficando com o PV. Tentativa de lançamento, tentou fazer o domínio Yuri, chegou rasgando ali a marcação. Ela vai sobrando ali ainda com o PV. Deixa de lado para o camisa número 4, Yamburim. Yamburim que esteve na base da Inter de Limeira em 2020 do Oeste em 2019. Jogador de 21 anos, jovem, uma das apostas aí da equipe do Paduano. A bola vai ficando tranquila para o goleiro Léo Flores. Você curtindo de ponta a ponta a Série C do Campeonato Carioca aqui na TV Alerge. O Paduano que inclusive esteve na nossa estreia, né? Na partida contra o Nissouza, venceu. O primeiro time a vencer na TV Alerge. Agora a gente vai ter a apresentação de um cartão amarelo para Bruno Luiz. Camisa 18 aí da equipe do Império Serrano. Recebeu um cartão amarelo porque, olha só, deixou uma mão esquerda no rosto do Yamburim. E com isso o cartão amarelo mostrado para o Bruno Luiz. Me parece acertada aí a decisão do Wallace de Lima. Bruno Luiz que hoje ganha vaga, né, do Thompson. Ele que fez gol recentemente na goleada por 4-0 contra a Juventus. Foi o primeiro gol dele aí com a camisa do Império Serrano. Ele que também passou nessa temporada. Vai ser apertado aí o Lucão. Conseguiu sair jogando ali com o Bahia. Ele passou pelo Estrela do Norte, de Cachoeira do Itapimirim, Espírito Santo. Tentativa do lançamento lá na frente. Chega fazendo corte o Anderson Calado. Fica com a bola ainda a equipe do Império Serrano. Acabou se atrapalhando um pouquinho o PV. Pega a sobra o Wallace. Esse daí é o Anderson. Volta tudo, recomeçando com o Lucas. Tranquilamente domina a bola aqui pelo lado Bahia. Perdão, esse é o camisa número 14, o Renan Rocha, né? Deixando de novo pro Anderson. Olha a linha! Caiu! Tem opção aqui por dentro, né? Agora sim, mais uma vez, recebendo Anderson Domingues. Tenta a ligação direta com o ataque, tentando ser mais agudo. Agora sim, recebe o Bahia. Tem opção dentro da área. Olha o Bahia, segura. Prefere deixar um pouco mais atrás. Vem chegando por aqui o Fernando. Já encontrando mais uma vez o Anderson Domingues. Inverte o jogo, manda lá do outro lado pro PV. Ele é bom apoiador. Faz o cruzamento, vem o toque do Douglas pra fora. Bom cruzamento do PV lá pela esquerda. O Douglas apareceu bem ali na área. Dessa vez foi ele quem tocou na bola, acabou tocando pra fora. Rui Guilherme. Olha, Kaiser, mesmo com a baixa umidade relativa do ar e a temperatura elevada, a gente está vendo um jogo até de boa qualidade, tanto do Paduano como do Império Serrano, sendo que o Paduano tem tido mais chances de poder marcar, tem chegado mais ao gol com mais facilidade do que o Império.
PV, como eu disse, bom apoiador, né? Ele que passou, inclusive, pelo americano, né? Jogou a seletiva desse ano no americano. Fez, inclusive, um gol e deu duas assistências, né? Participação em 3 gols ao longo da competição em 8 jogos. Ele que tem passagem por outros clubes, né? Como Macaé, São Gonçalo, Nova Iguaçu. Agora, em destaque mesmo, ele passou, por exemplo, pelo Salgueiro, né? Que disputa a primeira divisão lá do pernambucano. Encaixa aí! Revelado na base do Audax Rio. Tem lateral a equipe do Paduano. Ainda sobre o PV, né? Ele tem uma passagem aqui em 2014 pelo Flamengo de Guanambi. Conhece, Rui Guilherme? Não, conheço o Flamengo do Piauí e o Flamengo do Rio. De Guanambi eu nunca tinha ouvido falar. É, Guanambi na Bahia, disputa a segunda divisão do Campeonato Baiano. Enquanto isso, vem trazendo aí o Douglas. Tentou o cruzamento para dentro da área. Consegue fazer o corte a equipe do Império Serrano. Vai tentar partir no contra-ataque. Recebendo aí bem pelo lado direito o Richardson, já acionando o Caio Ferraz. Mais uma vez, Richardson. Kevin volta mais atrás ainda com o Anderson calado. Agora, Sorato, é natural, né? Até por conta do calor, o ritmo deu uma baixada, né? Se a gente for comparar o início do jogo, os dois times já não conseguem mais criar tanto, apesar da gente ter tido o Paduano chegando agora com perigo, o ritmo deu uma baixada, né? Não, com certeza é normal, né, que isso aconteça. O calor tá forte, né? As duas equipes estão tentando colocar uma intensidade alta e chega um momento que agora quase 37 minutos do primeiro tempo que é natural que isso aconteça. Mas o Paduano, como o Rui falou, pouco melhor. Acho que a ideia de jogo, a bola consegue trabalhar melhor essa bola. O Império Serrano tenta fazer uma marcação alta, não consegue isso, e com isso abre o espaço principalmente no meio campo, e aí existe a construção de jogadas com mais facilidade por parte do Paduano. Falta caprichar ali o penúltimo e último passe melhor. Vem a bola por dentro, passou, ficou com o Wallace, tem caminho aberto, vem trazendo o Wallace, bateu rasteiro, segura Léo Flores. O Wallace do nada apareceu livre, né? A bola chegou para ele, ele disse, opa, caminho aberto. Só que aí a bola acabou vindo rasteiro, Léo Flores segurou e perdeu uma boa chance, Rui Guilherme. Você veja que o Paduano tenta aproveitar a falha do adversário em qualquer situação, como nessa. Uma jogada rápida, contra-ataque, foi lá para frente a bola e o Paduano teve mais uma oportunidade, né, do que a equipe do Império. A gente não viu nesse lance, mas o passe vem aqui do lado direito, né, um passe do Douglas. Aí tem dois jogadores, o Fernando faz a proteção ali, impede o jogador do Império de chegar e a bola vem quicando, né, e chega ali no Wallace e ele consegue dominar com liberdade. Tem bola aqui pro meio da confusão, consegue afastar a equipe do Paduano, tem briga pelo alto. Mais um corte, mais um chute para longe ali do Anderson Domingues. Tá sozinho lá na frente o Douglas com os dois Andersons. E o Douglas ganha, só que com falta. Tem falta, tem reclamação. Não vai ter cartão, mas tem o Anderson no chão. Ô Rui, você tá com moral aqui no nosso chat, hein? Marcelo Gomes, Rui Guilherme sempre cirúrgico nos comentários. Esse sabe tudo e mais um pouco. Um abraço para o nosso Marcelo Gomes e agradecer a todos, né, telespectadores aí que estão sintonizados na nossa TV Alerja. Muito bom. Repercussão altamente positiva. Alguma coisa aí, ô Sorato? Eu não achei falta, não. Achei que a disputa foi meio que ombro a ombro ali. O zagueiro, o Anderson, deixou a bola quicar e isso já, só por isso já o atacante leva vantagem. Ainda mais o Douglas, que é forte, alto pra caramba, não pode deixar essa bola quicar aí não, que sempre vai levar desvantagem. Deu sorte que o árbitro deu a falta. Pois é. O Leonardo Berman também aqui, Rui Guilherme Sorato, dobradinho esperta nos comentários. Tem lateral cobrada, bola ficando com o Kevin. Se vem um pouco mais atrás, vai ter que buscar lá atrás o Anderson. Caio Ferraz. Se movimenta ali à frente o Richardson.
Também vai entrando na área o Igor Salles. Tentativa do passe, a bola bate no Wallace e fica por ali. É, depois o Wallace já tentou acionar o Yuri, a bola acabou ficando forte demais e acabou saindo pela linha lateral. Se ligado com a gente aqui na TV Alerj, curtindo todos os detalhes da Série C, a quintona, né, da nossa transmissão. A galera segue participando com a gente aqui também, o Marcelo Freitas. Mais uma transmissão super profissional da TV Alerj, parabéns equipe, valeu Marcelo Freitas. youtube.com/alerjtv. Tem lateral aqui a equipe do Paduano. Ou não, o juiz está dando ali, na verdade, uma falta, né? Está dando uma falta ali também a favor da equipe de Santo Antônio de Pádua, do Trovão Azul. A equipe do Paduano. Pede a bola aqui do lado do Bahia. Segura o Renan Rocha. Acaba sendo desarmado. Tem lateral a equipe do Paduano. 41 minutos. Lembrando para você, né, se você é jovem, né, tem muitos jovens aqui, já passou a sua data de se vacinar, se você ainda não se vacinou, vacine-se. Vem chegando o Douglas, deixou atrás, Anderson bateu bonito! Jogada do Douglas, olha só, faz um jogo de corpo, engana o Anderson calado, carrega a bola, invade a área, rolou para trás, procurou o artilheiro atento, ligado, cabeça alta, bola no canto, não alcança o Léo Flores, sai na frente o Paduano, faz o seu nono gol Anderson Domingues, o Paduano que tem a vantagem do empate, faz o primeiro gol. E aí a festa no trezinho, a comemoração do Paduano. Um pro Paduano, zero pro Império Serrano, Sorato. É, cobrança de um lateral, o gol surge do lateral batido, né? O Douglas consegue girar em cima do zagueiro, da cobertura vacilou, não chegou rápido. O Douglas conseguiu levar vantagem e tocou para trás com açúcar, como se diz, pro Anderson chegar. Fazendo uma finalização de almanac, chapa na bola, meia força, tirando a chance do goleiro de defesa. Golaço. É, e agora com esse gol sofrido da defesa do Império Serrano se torna a terceira do campeonato, mas vem chegando Bruno Luiz, dominou cara a cara, vai empatar o jogo, bateu, afasta a zaga, insiste o Império Serrano, furou o Richardson. Incrível, incrível a chance que perde o Império Serrano de empatar o jogo. Primeiro com o Bruno Luiz, né? Ele bate, a bola sai um pouquinho fraquinha. Conseguiu chegar ali pra fazer o corte o zagueiro. Né? Na verdade foi o Bahia quem chegou pra cortar essa bola, o lateral direito, olha só. Aí ela bate no goleiro e depois no cruzamento furou o Richardson. Até mais incrível ainda a jogada seguinte, a furada. Que chance teve a equipe do Império Serrano de empatar o jogo, hein, Rui Guilherme? Mostra que o Império Serrano não está morto na partida. Levou o gol, não se abalou, deu uma resposta rápida, com 3 minutos aí depois de ter tomado o gol, numa jogada trabalhada, conforme disse o Sorato, veio de bola parada do lateral, né? Até chegar ao jogador Anderson, que de chapa, né, de primeira, bateu para o fundo das redes. E o Império está mostrando que quer jogo. O Império está querendo empatar essa partida. E quem sabe até... pode até virar o jogo, né? Apesar do Paduano estar com um nível superior durante esses minutos aí, restando pouquinho, né? Durante esses 45 minutos. Pois é, o jogo esquentou no estádio Aniceto Moscoso em Conselheiro Galvão. Daqui a pouco tem uma mensagem aqui do nosso Djalma Beltrame, eu já vou ler. Deixa eu ver antes dessa chegada no cruzamento do Denilson, foi ruim. Olha só, o momento está encerrado o primeiro tempo. Que é isso, eu vou até antes dos 45 ali pelo nosso relógio, teve ali também a parada técnica, enfim. Só antes da gente ir lá pro Rafael Dias, o Djalma Beltrame destaca esse primeiro tempo, um jogo com poucas faltas pelo critério adotado. É bom pro jogo, mostra coragem, exige força no controle dos atletas. O Wallace, que é o árbitro, está bem e vamos torcer para que a segunda etapa seja igual.
O primeiro jogo de uma final ou semifinal costuma ser sempre menos difícil. Com 1-0 o jogo fica mais interessante e mais aberto. É o que fala o Djalma Beltrame. Está 1-0 por conta desse gol do artilheiro da equipe do Paduano, o Anderson Domingues. 1-0 para o Paduano. 1-0 para o time treinado por Mauro Maia, com um trenzinho da alegria do Paduano após o gol. Daqui a pouco o Rafael Dias já vai estar se posicionando ali, né? Está esperando a chegada dos jogadores para conversar conosco neste intervalo, para a gente ouvir um pouquinho dos atletas também antes do segundo tempo. Império Serrano, como que vai juntar os cacos, se organizar? Precisa nesse momento, no confronto de dois gols, tem três tempos para buscar dois gols, não pode sofrer também. Equipe do Paduano, provavelmente mais conservadora agora, que tem essa vantagem de dois gols. Vamos ouvir os personagens com você, Rafael Dias. Kaiser, eu estou aqui com camisa 18 da equipe do Império Serrano, o Bruno Luiz. Ali trabalhou, perdeu um gol agora no finalzinho, né, Bruno? A bola bateu ali caprichadamente na trave. Império Serrano, mais do que nunca agora, precisa fazer um gol. A gente está vendo um jogo muito truncado, com poucas chances de gol, né? A gente espera ver um Império Serrano mais arisco agora, vindo mais para cima nesse segundo tempo, Bruno? Boa tarde. Nós tomamos o gol depois que começamos a jogar, né? Infelizmente o menino tirou, ele nem bateu na trave, ele tirou em cima da linha. Mas vamos pro segundo tempo agora, procurar empatar e virar esse jogo aí. Tá certo, Bruno. Obrigado. Valeu, Bruno. Kaiser, com você. Bem, daqui a pouco também aí vai chegar alguém do Paduano para conversar com o nosso Rafael Dias. Depois dessa vitória do Paduano por 1-0 no primeiro tempo, Bruno Luiz teve essa grande chance no finalzinho do primeiro tempo. Intervalo de jogo no estádio Aniceto Moscoso, estádio do Madureira. Madureira que, como a gente falou, né, jogou aí ontem, por isso o jogo acontecendo nessa segunda-feira e você curtindo conosco aqui na TV Alerj, curtindo as emoções desse grande jogo. Muito bem, acho que a gente não vai ter então ninguém ali do Paduano, o pessoal já foi rapidinho ali pro vestiário, acabou driblando o nosso Rafael Dias, difícil de ser driblado. Mas, infelizmente, o pessoal do Paduano tá ligeiro. Mas, daqui a pouquinho, no segundo tempo, a gente também conversa com o pessoal do Paduano. A gente vai para um rápido intervalo, então, aqui na TV Alerj. Daqui a pouquinho, a gente volta com toda a análise desse primeiro tempo. De 1 para o Paduano, 0 para a equipe do Império Serrano. A gente já volta aqui na TV Alerj, na Série C, com você pela TV.